Sinto falta de mais romantismo. Sinto falta de mais carinho. Sinto falta de mais admiração, de mais apreço, de mais companheirismo. Sinto falta daquele tempo que a gente estava juntos lá no começo do relacionamento, sabe? É normal as pessoas durante o relacionamento mudarem, mudarem de perspectiva, mudarem de vida. Faz parte do ser humano a mudança. E também faz parte no relacionamento no começo, você tem aquela efervescência e depois entrar na rotina. Como fazer nossa relação ter mais significado, ter mais valor e voltar um pouco como era antes? A Parashá, a porção semanal Tazria, ela fala uma dessas respostas. Ela fala sobre a impureza que a mulher tinha quando tinha um filho, no período menstrual mais 7 dias, e também conta de uma doença espiritual chamada Tzaraat, que hoje se traduz muito como se fosse lepra. Tinha muito uma questão que você não podia ir no templo, no tabernáculo sagrado. Uma das coisas do judaísmo muito intrigantes, muito incríveis, é a Taharat HaMishpahá, é a pureza familiar. Que um dos tópicos, uma das coisas dela, é a questão de você, durante um período do mês, você não tocar na sua esposa e a esposa não tocar no seu esposo. Cada vez mais a ciência está comprovando que isso faz bem para a vida. Faz bem para os relacionamentos. Uau, mas como assim? O Rebbe de Lubavitch fala que toda paraxá, todo nome da paraxá tem um significado por trás. E o nome dessa paraxá, Tazria, um dos significados é dar à luz. E se você for perceber, como assim dar à luz? É dar à luz ao novo relacionamento. Que se você for perceber, os relacionamentos atuais são relacionamentos que estão muito pautados pela questão da posse, pela questão do controle, pela questão dos ciúmes. São muitas brigas, são muitas intrigas, porque se perdeu a conexão, se perdeu o carinho, como se você se casasse, conquistou a pessoa, então o casamento não é um game over, como se hoje em dia, mas o casamento é um start da vida, é um começo. E como que pode ser um restart num relacionamento que é natural entrar na rotina? Aí nisso tem esse conceito da Taharat HaMishpahá, da pureza familiar, de não tocar durante um tempo. Vê se faz sentido para você. Quando você não pode tocar numa pessoa, você vai sentir um pouco saudades da pessoa. E você vai perceber que a pessoa não faz parte de você. Você vai perceber, nossa, eu não posso tocar, mas eu tô sentindo falta. Quando você não pode tocar, realmente você dá à luz a um novo relacionamento porque você tem que se esforçar e você aprende a tocar de outras formas. A tocar através de um elogio, fazer um gesto. Aí nisso são formas que você acaba descobrindo e fazendo para poder se conectar com a pessoa, que você não está se conectando mais fisicamente, mas nessa interessante que Tazria também quer dizer ela falar crescer. Aí você já sabe, na verdade, que eu tô querendo dizer que ela fará crescer. Na Tazria, ela falar crescer, ela se refere que vai crescer uma nova criança. E que será essa nova criança? Vai ser um novo relacionamento. Como todo relacionamento, quando você, o trabalho de parto é um trabalho difícil, não é fácil. Então, da mesma forma, o relacionamento é difícil manter, trabalhar. Tem muitos sábios que falam que essa paraxá, ela vem logo depois de outra, que fala sobre a impureza dos animais. Aí você se pergunta, por que se faz uma paraxá, uma porção semanal sobre a impureza dos animais depois da impureza depois a dos homens? Os homens não são superiores, os homens isso? Entre uma das interpretações fala que é depois da impureza dos animais, justamente porque enquanto os animais eles têm instintos, são deterministas, são determinados pelas coisas, não tem como mudar, o ser humano ele tem como mudar, ele tem livre-arbítrio. Pense no seu relacionamento. Você vai viver um relacionamento como se não tivesse livre-arbítrio, como se fosse sempre a mesma coisa e vai virar uma situação insustentável. Não como uma prisão que vai me afastar da pessoa que eu tô casado, mas sim como uma forma de me conectar mais próximo da pessoa de casado e nisso, aprendendo novas formas de se relacionar, aprendendo novas formas de conviver e de se amar, você criar um relacionamento significativo, forte, transformador para essa e para as próximas gerações.